Oi, sou Reinaldo, de Oliveira Giraldi. Eu fiz engenharia da computação na Facens. Comecei em 2013, mas por conta do intercâmbio acabei me formando só em final agora de 2021, início de 2021. Eu estou atualmente em Ingolstadt, na Alemanha. A gente cresce vendo filmes e muita coisa na televisão, vê muito sobre os Estados Unidos, outros países. Sempre tive vontade de viver fora, ter essa experiência. A minha ideia inicialmente era ir mais para um país onde eu conseguisse me comunicar melhor, então Reino Unido, nos Estados Unidos, mas a oportunidade acabou mesmo sendo para a Alemanha. Na verdade, o meu é um caso especial porque eu já vim para o intercâmbio com a minha grade quase completa da faculdade, na Facens. Eu tinha só que entregar o TCC e o TCC eu acabei fazendo daqui. Mas o primeiro ano eu continuei fazendo aulas aqui na faculdade parceira, se chama Technische Hochschule Ingolstadt, ou THI como abreviação. Mas sim, eu vim para cá já com o curso praticamente terminado. Eu não me adaptei à língua, eu não sei o alemão muito bem ainda, eu consigo me virar, então se eu sei o contexto de uma conversação, eu consigo entender bem. Falar já é um pouco mais difícil. Eu consigo entender, mas não me comunicar. Em relação aos estágios, são processos até você conseguir uma oferta. Porque aqui o processo de seleção é diferente no Brasil. No Brasil, muitas vezes você acaba indo para uma agência e essa agência consegue fazer o caminho de você e uma empresa. Aqui é direto com a empresa. Então, cada empresa tem o seu site, tem o seu portal com as vagas oferecidas. É tudo feito online e você entra em contato direto com a empresa, não tem terceiro ninguém. Eu já fui em várias feiras, quando ainda não tinha meu estágio, feiras de oferta de emprego, onde a empresa tem o seu stand, eles apresentam o que eles fazem, as vagas que eles têm aberta, por que eu deveria escolher eles. Então tem esse processo, mas no final isso acabou não dando certo para mim. O que deu certo mesmo foi entrar no site de uma empresa, no caso a Audi. Cadastrar meu currículo, você tem que enviar a sua carta de motivação, contando um breve resumo de quem você é, a sua experiência e por que você está apto para aquela vaga. E no final eles acabaram chamando e deu tudo certo. Às vezes foi um pouco chocante, porque foi muito rápido. Geralmente você faz entrevista, tem todo aquele tempo de espera, falar que estão analisando, conversar com as pessoas. Mas no meu caso foi bem diferente. Eu fui para a empresa. Eu recebi um e-mail chamando para entrevista numa quinta-feira, perguntando se eu podia ir já no dia seguinte, na sexta. Como eu estava disponível, não estava fazendo nada, eu fui. Na sexta, eu sentei com quem seria meu chefe, meu supervisor, a gente conversou um pouco sobre a vaga, sobre a empresa. No final dessa conversa, eles falaram: ah, então, para a gente, você é a pessoa certa para o trabalho, a gente quer te contratar, você tem alguma oposição, alguma coisa a apresentar? Eu falei, não, para minha parte tudo bem, eu também fico feliz. Diretamente eles já me levaram para fazer um tour na empresa, passar pelo escritório, como eu trabalho na parte do. Então, eu não sou da Audi, eu sou da Audi, da unidade de carros de corrida deles. Então eles me levaram para o simulador, onde os pilotos fazem simulação dos treinos. Nesse dia em especial também estava o Lucas de Grassi, eles têm uma pista onde eles fazem um pequeno treino com os carros antes de ir para a corrida. Então lá estava o Lucas de Grassi fazendo um teste com o carro, ele era piloto ou ainda é piloto da Fórmula E. Então foi tudo muito, muito rápido, muito legal, me pegou meio de surpresa. Mas a Audi tem uma regulação que não pode fazer mais que 6 meses de estágio seguidos. Então a saída era ou me contratar, que no caso também não era possível, porque não tinha vaga disponível para efetivo, e eu também não era formado na época, ou que eu trabalhasse com uma outra empresa que prestava serviço para eles. Nesse caso, como o meu chefe tinha boas relações com uma outra empresa, nesse caso chamada ITK, a ITK acabou me contratando e eu trabalhava para eles, mas por eles prestarem serviço para a Audi, quando eles recebiam tarefas do meu antigo setor, eles passavam para eu desenvolver e continuar em contato com meus antigos colegas de trabalho. Mas eu acabei indo para uma outra empresa parceira, chamada BTZ. Do mesmo jeito, então eles prestam serviço para a Audi. Quando a gente recebe
tarefas do meu antigo setor, sou eu o responsável por fazer, por familiaridade, que eu já sei tudo que tem os processos. E no final desse terceiro estágio, como eu já não sou mais estudante, não era possível seguir como estagiário, eles até gostariam, mas como não é possível e era ou eu ir embora para o Brasil ou eles me contratarem, no final acabou dando certo deles me oferecerem uma vaga de engenheiro, uma vaga temporária de 4 meses, é um período de experiência, mas a partir de julho eles vão ver se vão seguir contrato de engenheiro ou o que vai acontecer. É muito bom porque eu saí do Brasil quase sem nenhuma experiência na área e agora eu tenho 3 estágios, uma grande empresa, em 3 grandes empresas, uma delas a Audi. Agora já tenho uma primeira experiência ou um primeiro contrato como engenheiro. Então isso, todo esse processo foi bastante importante para abrir minha cabeça, para ter uma ideia onde eu quero trabalhar, para abrir mais oportunidades em empresas ou que seja continuar nessa, na Audi ou na BTZ, onde eu tô. Então foi tudo muito importante para onde eu cheguei aqui. A Facens foi bastante importante no... Primeiro porque eles ofereceram a oportunidade de eu vir para cá. Isso foi fundamental. Eu não conseguiria chegar no intercâmbio aonde eu estou ou chegar na Europa, acredito, sem a ajuda desse projeto do Facens Sem Fronteiras. E mesmo depois desse primeiro processo, desse primeiro período de 6 meses, 1 ano, que tinha previsto por contrato, por causa do estágio, dos múltiplos estágios, eles acabaram abrindo as sessões e permitindo que eu continuasse aqui. Entenderam que era importante para mim, para minha carreira, para o meu desenvolvimento, que eu continuasse aqui. E a Facens possibilitou tudo isso. Acredito que foi muito uma escolha importante para o fato que eu estou aqui nesse momento, por causa dessa escolha que eu tomei. Hoje, se eu pudesse voltar e aquela, toda aquela história que você volta, o que você diria para você no passado? Diria que sim, vale a pena começar a faculdade naquele período ou quando você estiver pronto, pelo menos quando você tiver certeza do que você quer estudar. E sim, eu escolheria a Facens de novo. Meu irmão já estudou na Facens, meu irmão mais velho. Ele fez parte do núcleo, foi um dos primeiros, acredito, participar do Fórmula Facens. Eles chegaram aí para os Estados Unidos, competir em Michigan. Então, eu já tinha uma ideia que a Facens tinha alguns programas, que a Facens era uma boa universidade. Agora, com muitas mais oportunidades, tem vários núcleos, tem o DRI com programa de intercâmbio. Então, comece a estudar, comece logo o seu curso e se dedique, participe não somente da faculdade, mas também dos programas que a faculdade oferece. E sim, faça o intercâmbio, é legal. Para conseguir um intercâmbio, obviamente você precisa ser um bom aluno, é um dos critérios de escolha, você tenha bom desempenho na faculdade, mas também, se você participa do intercâmbio, é importante você saber que o intercâmbio não é só estudar. Não é você vir para cá e estudar na universidade, tirar boas notas. Não. Diria que o intercâmbio é mais uma experiência cultural, onde você tem que aprender muitas novas coisas além do conhecimento técnico que você pega na universidade. Você faz amizades, você aplica para estágios, você pega experiência com núcleos da própria universidade estrangeira. No caso, trabalhei também com o Núcleo de Carisma, que é desenvolvimento aqui da universidade. Trabalhei com processamento de imagens de carros e placas. Então, foi também uma primeira participação que eu tive em um núcleo universitário. Eu aprendi bastante, muitas das coisas na marra, porque aqui você está fora do seu país, então é uma cultura diferente, não tem todo aquele jeitinho brasileiro, não dá pra fazer assim, então vamos tentar fazer desse jeito. Não, se é fazer desse jeito, você tem que fazer desse jeito. Se é para entregar um documento, um relatório na data, é naquela data, não tem conversa. Então você precisa se adaptar, você muda, você tem que aprender a aceitar e
aceitar que é diferente e você tem que mudar também.